Olá pessoal, bom dia. Este é o meu, é o seu canal Coisa do Sertão Vlog, diretamente de Souza, no Sertão da Paraíba. Vamos fazendo mais um vídeo aqui, pessoal, nessa lateral aqui da rede ferroviária, né? Essa rua aqui, pessoal, é a rua que dá acesso aqui ao conjunto Frei Damião, viu? Essa rua aqui era estrada de terra, mas devido aí o governador e o prefeito, uma parceria, fizeram o asfalto aqui, de acesso aqui, né? Que dá acesso ao bairro do conjunto Frei Damião. Vamos fazer esse vídeo aqui passando na lateral, passando lá na rua do Santa Terezinha e pegando também a rua do Arame lá, ao lado do Hospital Santa Terezinha, viu? Aqui, vamos dar um contorno aqui, né? Pelo bairro, aqui pelo conjunto Frei Damião, viu? Peço a todos aí que deixem um like, deixem um comentário, compartilhem com os amigos, com a família. E desde já agradecer a todos os novos seguidores que estão chegando aí no canal. Com isso o canal está crescendo e juntos vamos bater a nossa meta, que é de 1000 inscritos, viu? Vamos ao vídeo, pessoal. Vamos estar passando aqui nas lateral, viu? Aqui do conjunto Frei Damião. Não é mais conhecido aqui, viu? Continua aqui, ó, pro lado meio da rua. Essa rua aqui é o conjunto Frei Damião, viu? Peço a todos aí que deixam o like, deixam o comentário, pessoal. Compartilhe com os amigos, com a família. Passando aqui agora na ponte do estreito aqui, né, no canal do estreito. Vamos agora chegar aqui no bairro do Mutirão, vamos pegar aqui no bairro aqui do da estação. É isso aí, pessoal, vou encerrando esse vídeo por aqui. Agradeço a todos que deixam um like, um comentário. Um forte abraço, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.